Atenção, aventureiros! Preparem-se para dias incríveis! Vai ter muita diversão e agitação. Vai ter muitas histórias legais. E ainda, vamos contar com a força de um super-herói. E tudo isso você confere aqui e agora. No seu, no meu, no nosso Aventuri News. Olá, eu sou a Manu. E eu sou o Gabriel. Até que enfim começou o nosso Aventuri. Pois é, eu já estava contando os dias, Manu. Pois é, eu também, Gabriel. E para tornar esses momentos inesquecíveis, devemos registrar no nosso Aventuri News. Pessoal, Venturinho no pedaço, yes! E como vocês já sabem, é sexta-feira, primeiro dia do nosso Aventuri. E os nossos queridinhos, estimados, adorados, aventureiros já estão por aqui. E a Brits Campuri está na área. Meu clube é Castores, eu moro na cidade de Sorocaba e eu quero me divertir, adorar a Deus e brincar. Meu nome é Maria Clara, o nome do meu clube é Arco-Íris. Eu moro em Capivari e eu espero que esse Aventuri seja bom para mim e para o meu clube e que eu aprenda mais de Deus, tudo que for bom. Oi, meu nome é Maria Júlia, eu sou da cidade Ourinhos, eu sou do Golfinho Azul. Eu mando um beijo para a diretora Gabi, tchau. Meu nome é Felipe, eu sou de Indaiatuba, do clube Indaiamirim. Eu quero adorar a Deus e ser muito divertido aqui na Aventuri. Meu nome é Laisla e sou do grupo Golfinho Azul. Estou torcendo para que todos os diretores e amiguinhos se divirtam muito. Um beijo! É isso aí, galerinha! Essa foi a nossa Blitz Aventuri de hoje. Amanhã tem muito mais. E eu te espero aqui, neste mesmo bate-canal, nesta mesma bate-hora. É, bate hora? Opa, esqueci. Tô atrasado, gente. Fui! Ai, ai. Esse venturinho não tem jeito mesmo. A gente se vê amanhã, amigo. O Aventuri começou hoje, mas nós já queremos saber se os nossos amigos conhecem bem de música. E a nossa brincadeira é a seguinte. Os aventureiros participantes vão receber uma caixinha cheia de palavras. Cada criança precisa tirar uma palavra dessa caixinha e cantar uma música que contém essa palavra. Fácil, não é? Será, Manu? Vamos conferir. Amor. Jesus. Herói. Feliz. Deus. Deus de Israel. Cristo Jesus habita em mim, Espírito Luz. Jesus deixou toda a sua glória, veio ao mundo como homem pra nos salvar, viveu aqui e conheceu nossas dores, mas tudo ele sofreu e venceu em nosso lugar. Pode ser inventado? Eu sou feliz porque Jesus é muito bom comigo. Eu sou feliz porque ele é meu amigo. Jesus, eu te amo muito. Você criou todo nós, Deus criou todo nós, Jesus, o meu Salvador. Jesus é meu herói, Jesus é meu herói, Jesus é meu herói, porque ele me fez nascer. Bom demais! Valeu, gente! E por hoje, o nosso Aventuri News fica por aqui. Mas amanhã estaremos aqui de volta, esperando por você. Boa noite! Feliz sábado!